Eu acho que vai acontecer uma gravação. Um lançamento de alguma coisa. Não sei. O Wesley me chamou no direct do Instagram. Aí falou pra mim que tinha um convite top pra mim. Aí eu respondi ele. Aí ele falou assim que... era alguma coisa, lançamento. E que eu tinha que ir. Aí eu falei, tá bom. Aí ele passou as informações. Eu falei, tá bom, vou ir. Aí eu vim. Pra mim foi diferente, tava lá no trampo, lá na central do UPEM. Aí me chamaram, o Márcio me chamou. E falou assim que o Ícaro tava me chamando. Eu falei, o Ícaro tá me chamando. Aí falou, o que você vai fazer amanhã? Aí eu falei, eu ia fazer a prova, né? Hoje tem prova de carreira militar, também vai ter a confraternização, né? Aí falou, você ia, né? Aí eu falei, você tá falando, eu ia. Aí tá. Aí ele falou, amanhã vem com uma roupa normal. Chega aqui estourando 8h30, fardamento na bolsa, que a gente vai dar uma volta. Eu falei, uai. Aí falou, não vou nem te falar o que a gente vai fazer. Eu falei, uai. Aí tá bom, eu vim, tô aqui agora, não sei nem pode te ouvir, na verdade. Mas ele falou comigo faz 3 dias e eu perguntando pra ele, né? Pra onde que a gente vai? Não posso falar. É algo muito legal. Aí mandava RS, aí o meu Deus. Socorro. Nossa, tô muito ansioso. O projeto de hoje eu tenho certeza que vai realmente mostrar o caminho de que essas pessoas podem sim entender que a sua história, quem escreve são elas mesmas e cabe a elas escrevê-las da forma que bem entender, que qualquer um pode ter sucesso, basta aí correr atrás daquilo que quer e hoje vai ser mostrado tudo isso. Fala galera, tudo bem com vocês? Sabadão, acabamos de sair do aeroporto, estamos aqui na Marginal Tietê. Vitinho viajou aí mais de 3 mil quilômetros pra gente somar, fazer uma parceria e realizar um dos maiores projetos do IOPEN. E aí, tá preparado pra saber o que que é? Ah! Vou falar não. Bem a cara do Ícaro fazer isso, né? Meu, fala de uma vez por todas o que é que você tá fazendo, tá todo mundo curioso, até eu. Tá bom. Eu vou falar sobre o que que é. Vai ter que acompanhar os stories, ver todo esse conteúdo aí, porque o que nós iremos fazer a partir de hoje é retratar a sua história em um dos maiores projetos do IOPEN. Então acompanha, não fica de fora e vem comigo. Macho, o Ícaro me tirou lá do Nordeste pra aprontar essa, mas não pode falar nada, ó. Responde uma pergunta, quando você ouve na letra da música minha mãe que só chorava, hoje só sorri, o que passa na sua cabeça? Minha vida. Por quê? Porque eu passei por isso. Como foi? No começo foi ruim. Depois eu fui crescendo. Hoje eu sou o que eu sou hoje. Hoje eu sou a Marjorie. E quem era a Marjorie antes, quem é a Marjorie hoje? E a letra da música, de que forma conta a sua história? Ela meio que... A minha vida era ruim, tipo, não tinha cor nenhum. Quando eu entrei pro IOPEN, eu era uma pessoa... Eu tinha tudo pra ir pro lado errado. Mas aí, depois eu parei, pensei e falei, não é o futuro que eu quero. E hoje, eu me levantei, sou o que eu sou hoje. Eu tenho certeza que todo mundo que eu vi essa música vai se arrepiar como eu me arrepiei. Como sempre soubemos da filosofia da nossa escola, da nossa empresa, das nossas vidas, nunca foi sorte. Nada que aconteceu na nossa vida nunca foi sorte. Sempre foi Deus e podemos afirmar que a favela venceu. Oi, tudo bem? Meu nome é Leandro, eu tenho 20 anos de idade, hoje eu sou policial militar.
ex-aluno do Open, ingressei na instituição no dia 14 de abril de 2017. O meu nome, né, o vulgo de Melo, foi bem, nem existia antes do Open, né, pra falar a verdade. Antes do Open eu era praticamente só mais um número, né, residia num pequeno bairro, num bairro simples, na periferia de Guarulhos, num lugar que, infelizmente, poucas pessoas têm uma expectativa de futuro, né? Uma expectativa de vida em uma carreira promissora. Eu vi muita coisa errada acontecendo ao decorrer da minha vida desde quando eu nasci, desde quando era molequinho, desde quando tinha aquela inocência de apenas jogar bola, brincar de pipi na pipa, pega-pega. São coisas que a infância começou, né, a terminar. Quando você começa a crescer e começa a entender como funciona a realidade dentro da periferia, você meio que fica desanimado, né? Porque até mesmo quando você fala que você não quer seguir esse lado, você não quer seguir essa vida, quando você quer falar um não, simplesmente você tem que falar um não, não somente para os seus amigos, né, que dizem ser seus amigos, mas até mesmo para aquele que está dentro da sua casa, né? Que você fala que quer uma carreira promissora, quer estudar, quer fazer faculdade, quer entrar na área militar ou algo assim do tipo. A própria pessoa, ela já tem uma forma negativa de te dizer, tipo, você mora aqui, você nasceu aqui, você não tem muito o que fazer. O máximo, se você conseguir ainda, é terminar o ensino médio e conseguir um trabalho simples. Mas isso é uma coisa muito boa. Só que ao decorrer do tempo, você vai passando por fome, vai passando por humilhação, vai vendo que aquilo que você queria ter, você não pode ter. E outras pessoas começam a fazer algumas propostas erradas, como por exemplo, e aí, Joe? Você consegue um dinheiro bem mais fácil aqui com a gente. 30 conto, 40 conto por dia, você mata a fome da sua mãe, você mata a fome de casa, você só precisa ficar ali. Você só precisa fazer esse trabalho. E são coisas erradas, porém é um dinheiro que vem fácil. E você tem que ter uma cabeça muito equilibrada e entender que o que é certo, o que é errado e o que você quer para você, porque tudo tem uma consequência. E quando praticamente a minha vida estava por um triz, aconteceu aí algo que foi como mágica, como uma explosão. A minha mãe, né? É uma pessoa que sempre acreditou em mim, uma pessoa que sempre me falou que eu deveria seguir o meu coração, seguir os meus sonhos. Ela falou assim, bom, eu sei que você tá no fundo do poço, mas talvez essa vai ser só a única oportunidade, né? Que foi, na verdade, o Iopen. E também na própria escola, infelizmente, quando é perto da periferia, tem uma tendência em mostrar que o máximo que a gente conseguir, se for ser mesmo, é um cidadão de bem com trabalho, com salário mínimo. Só que isso é bom, porém eu sei que eu posso ser mais. Eu sei que eu posso fazer uma faculdade, eu sei que eu posso ingressar numa área militar, eu sei que eu posso ser um funcionário público. Então, antes do Iopen, eu era nada. Só mais um garoto que os outros olhavam e falavam assim, ó, vai ser mais um que a mãe vai ter que visitar na cadeia. Para o que eu era, para o que eu sou hoje, é uma coisa totalmente diferente. É uma escolha, foi uma situação de que você tem que se arriscar, né? Se arriscar. É a palavra certa, você tem que abrir mão de tudo. E aí? Arrisca abrir mão de tudo, do seu orgulho, do seu passado, do que você é, para se tornar uma nova pessoa? Abre mão de tudo isso? Se você abrir, você terá um resultado. E esse resultado veio positivo para mim. Sempre ter uma esperança, né? Para quem quer um futuro melhor. Sempre ter aí uma lâmpada que pode ser acesa mesmo no meio de tantas lâmpadas queimadas, né? Esse é o significado de favela para o mundo. Só basta você querer. Meu nome é Marjorie, tenho 17 anos. Sou da unidade São Mateus. Antes de entrar no Iopen, eu era bem revoltada com tudo. Até por conta da minha situação antigamente. As pessoas não acreditavam e tal, diziam que ia dar tudo errado. Então, para mim, isso me desmotivou muito. Então, antes de entrar no Iopen, eu fiz muitas coisas erradas que talvez hoje eu não faria. Talvez não, com certeza eu não faria. Então, isso me atrasou bastante, mas antes de entrar no Iopen eu era bem, como posso dizer, eu acho que eu tinha meu outro lado, entendeu? Pra mim, quando eu entrei no Iopen assim, era muito ruim, porque eu nunca tive ninguém que me aplaudisse e falasse que daria certo, algo do tipo. Então era eu por eu mesma, ou era eu. Então eu tive que buscar perspectiva em tudo isso,
levantar a cabeça e seguir em frente. Mas minha família me ajudou bastante no meu pior momento, quando eu estava decaindo, talvez na vida errada. Aí eu olhei e falei, pô, preciso mudar de vida. E aí minha família me ajudou bastante. A minha relação com a minha mãe sempre foi muito meio que distante. Mas assim, eu aprontava muito na escola. Era uma pessoa totalmente diferente da pessoa que sou hoje. Já fiz ela chorar bastante de desgosto por decepções e tal, por conta dessa vida errada. Mas depois eu acordei e falei, pô, tenho que mudar de vida. Conheci o IOP na escola com os meus professores antigos na adoção afetiva. Eu era bem vida louca, assim, digamos. E aí me mostraram o IOP. Eu busquei aquilo que eu tinha em mim, só que era um brilho apagado. E aí eu fui buscando, comecei a estudar na adoção afetiva, depois me formei, fui pro IOPEN, comecei a me desenvolver, vi a hierarquia que tinha, ou na verdade tem, dentro do IOPEN, e aí eu comecei a desenvolver aquilo que eu tinha dentro de mim. Então eu fui melhorando como pessoa, minha personalidade, meu jeito de falar e tal, e aí eu mudei bastante. Antigamente eu não tinha perspectiva assim de vida, não era uma pessoa boa, como comportamento, essas coisas assim. E eu me decepcionava bastante, só que quando você está na vida errada, você só vai decaindo. Antigamente as pessoas falavam que eu teria um final trágico e tal. Tipo assim, não tinha motivação nenhuma, perspectiva nenhuma. Então, foi eu por eu mesma. Ou eu mudava de vida, ou eu mudava de vida. Da favela para o mundo, para mim, significa crescer, evoluir todos os dias. Porque quando você vem da periferia, eu tinha a minha visão. A minha visão, para mim, era só aquilo, só aquele mundo pequeno. Aí quando eu entrei no IOPEN, aquilo expandiu, aquilo mudou. Então, assim, eu creio comigo, eu tenho comigo, que eu e todo mundo pode ser o que quiser, basta querer. Olha, o Natan antes do IOPEN era um cara totalmente sem futuro, sem objetivo, sem razão de viver. Depois que conheci o IOPEN, foi através de uma rede social. Conheci o IOPEN através de uma rede social. E a partir disso, eu comecei a tomar um rumo na minha vida. Porque eu vi a mãe sofrer, eu vi a minha morte de perto. E eu, menor de idade, comecei a ir pro mundo errado, entendeu? Minha família inteira me motiva. Mas faltava a minha parte de querer estudar, de querer alguma coisa pra mim mesmo. Todo mundo lá em casa, sem exceção, me ajudava. Sem exceção, me colocava lá pra cima pra me estudar, mas como o mundo é sujo, seus amigos, entre aspas, são sujos, eles te colocam pra baixo, entendeu? Você sente a pior coisa do mundo. Mas seus parentes, seu pai, sua mãe, sua avó, seu avô, até mesmo um amigo, não tem só gente ruim no mundo, não. Poder te colocar pra cima, mano. Melhor coisa que você pode fazer, entendeu? Afasta dessa amizade ruim aí, mano. Daí não serve, não. A pior situação da minha vida foi quando, depois, após eu sair de casa, fui expulso de casa. Meus 18 anos, faz pouco tempo atrás. Fui expulso de casa. Eu não sabia nem onde ficar, o que comer, onde dormir, entendeu? Só tinha agora meus amigos, entre aspas, e eu e Deus. Essa foi a pior coisa da minha vida, dormir no papelão. Pior coisa que eu já fui fazer na minha vida foi falar mais alto pra minha mãe, entendeu? Pro meu pai. Porque ele só queria meu bem, entendeu? E assim, irmão, essa vida não compensa. Essa vida não vira, entendeu? E a pior coisa que eu fiz, mano, foi aumentar a voz pra minha coroa. Isso não leva a lugar nenhum. Eu aprendi na pele que é passar sufoco, irmão. Eu, como qualquer pobre preto favelado, nascido na fazenda da Juta, nascido e criado lá. Teu objetivo tem a obrigação de ser rico nesse mundo, entendeu? Porque pobre e rico é a melhor coisa que existe, irmão. Melhor coisa que existe. E o IOPEN me ajudou, entendeu? Tô realizando todos os meus sonhos. Tô conseguindo tudo que eu tenho hoje por causa do IOPEN. Essa brasa aqui, ó, é forte. Tinha um objetivo, nem ia ficar de brincadeira, entendeu? Eu entrei lá com o meu foco, que era passar numa prova pública, entrar pra uma academia pública. Consegui um dinheiro para ajudar minha coroa. Então assim, eu não ficava de ideia com ninguém, não conversava com ninguém, era bem restrito para todo mundo. Mas como o clima do IOPEN é para cima, todos que trabalham lá também tem o clima para cima elevado, você acaba se contagiando, entendeu?
E assim, rapidamente, menos de um mês, eu já tinha amizade com todo mundo, já que eu tinha conhecido todo mundo. E, mano, só gratificação eu tenho para dar pro Iopen. Disciplina, né? Disciplina. Isso minha mãe adorou, disciplina. Porque lá dentro você aprende que a hierarquia precisa ser instalada em todo mundo. A hierarquia é bom. Porque você aprende que você pode, de lá de baixo, você aprende que você pode chegar lá em cima. Mas você tem limites, você não pode ficar extrapolando, você não pode chegar do jeito que você quiser. De primeira instância foi meio assustador pra quem via, né? Chegar lá na favela fardado desse jeito aqui, não tem como, né? Os caras já desconfiam. Mas, mano, foi fase de adaptação. Comecei a comentar sobre o que era o Iopen, a missão do Iopen. E assim, foi só crescendo o nome do Iopen junto comigo. Foi gratificante, todo mundo aceita agora. Não é, essa farda aqui não é só pra policial. Essa farda aqui também serve pra bombeiro, marinha, exército. O que você quiser ser, mano. Não precisa nem você querer servir. Tem academia militar lá dentro pra faculdade que você quiser, entendeu? Então assim, mano. De começo, de primeira instância, foi bastante. Teve um preconceito sim, mas hoje em dia me sinto confortável com essa farda. Hoje, eu sou um homem capacitado, esforçado. E com metas e objetivos. E nada a fazer eu parar, não. Já passei por muita coisa e não desisti pra chegar agora na fatia do bolo melhor e desistir. Então, assim, hoje eu sou um cara esforçado, com objetivos. E bola pra frente, Deus abençoe todo mundo. Da favela pro mundo. Da favela pro mundo, isso mais pra mim é uma lei. Dentro da favela isso é uma lei, da favela pro mundo. Como eu já disse, preto. Pobre favelado tem a obrigação de explodir no mundo. Então assim, da favela pro mundo, tá me representando aqui agora. Vim da favela, vim do berço de tudo, mano. Do tráfico, 171. E tô aqui hoje. Tô aqui, como assim você pode ser também, entendeu? Pode estar aqui como aluno. E essa música, consequentemente, certeza que vai estourar, porque representa muita gente da favela. Não só minha história, mas de todo mundo. Certeza. Porque é a história de um pobre preto favelado, é a história. Essa música é a história de alguém, mano, é a história. Pode ser a minha, pode ser a sua, pode ser de qualquer um que tá aqui nesse ambiente. Mas é uma história, é um relato. Então assim, eu acho que vai estourar com tudo, vai... Todo mundo vai gostar. E é isso, irmão. Você que tá assistindo, irmão, você sabe que o crime não é bombom, né? Tá ligado? Você pode, a qualquer momento você pode perder tudo isso, você tá tendo. Dinheiro vem fácil, mas vai fácil também. É mais fácil você conquistar suado. Do que fácil vai fácil, entendeu? Então assim, eu penho a farda que eu visto. Isso daqui me fez mudar de vida. Agora só falta você, entendeu? Mas quem diria que eu chegaria até aqui? É só o começo, o melhor está por vir. Minha família hoje se orgulha de mim. E minha mãe que chorava, hoje só sorri. Se eu posso, você pode. Com muita luta e muita guerra. Comece a plantar hoje, que amanhã a colheita é certa. O Iopen deixou de ser o Instituto de Orientação e Preparação às Escolas Militares e passou a ser um instituto que transforma a vida de pessoas através de sonhos realizados. O Iopen, para mim, é a realização de um sonho em proporcionar que outras pessoas realizem os sonhos delas de uma maneira gratificante e de uma maneira que elas sintam que estão conquistando aquilo. É uma conquista pessoal, profissional, eu acho que, além de tudo, é a conquista que eles tanto queriam. A nossa missão era proporcionar mudança de vida. E a mudança de vida não nos satisfazia mais. Nós queríamos a transformação da vida desse aluno. Quando o aluno ele entra no Iopen, ele sai do Iopen por passar no concurso ou por não passar no concurso, mas por passar numa faculdade ou por seguir uma vida melhor da que ele tinha, eu tenho certeza que ele saiu dali transformado. Uma vida transformada, ele nunca mais vai ser o mesmo. Ele vai ser uma pessoa diferente pro resto da vida. Valeu a pena, porque no começo era... A gente nunca imaginou que o Iopen ia ser o que é hoje, né? Essa é a verdade.
gente nunca imaginou que o IOPEN se tornaria referência, a gente nunca imaginou que o IOPEN seria a escola que mais aprova, a gente nunca imaginou que nós teríamos tantas vidas transformadas, a gente nunca imaginou que as nossas vidas seriam transformadas. Para falar a verdade, quando a gente tinha esse produto, a gente achava que nós íamos ganhar a vida. E literalmente, nós não ganhamos só a nossa vida, mas como ganhamos a vida de tantas outras pessoas, tantas outras vidas transformadas, tantas pessoas que hoje eu tenho gratidão eterna de ter conhecido, pessoas que já se foram, alunos que já se foram, infelizmente, mas acima de tudo, alunos que a gente passa na rua e olha fardado e fala, cara, valeu a pena demais. O sucesso do IOPEN não tem uma explicação a não ser Deus. Então, eu creio que só tem sucesso porque Deus quis nos dar esse sucesso. Deus permitiu com que o IOPEN fosse essa empresa que é hoje. Então, eu tenho certeza que se não fosse por Deus, nós não estaríamos onde nós estamos hoje. Se não fosse pela graça, pela misericórdia de Deus, nós não seríamos a empresa que nós somos hoje. E para quem fala que é sorte, vai você ficar sem dormir várias horas, como já ficamos às vezes 48 horas sem dormir. Vai você preparar evento, vai você se preocupar com a metodologia de ensino, porque nós nos preocupamos com a metodologia de ensino. Vai você preparar uma equipe, porque a gente tem uma equipe demais, extraordinária, que se preocupa muito com os nossos alunos, se preocupa muito com o que eles vão ser, o que eles vão aprender. Então, eu tenho orgulho de quando as pessoas dizem para nós, ah, mas você tem sorte, eu tenho sorte mesmo. Porque eu acordo todos os dias de manhã, me junto com a minha equipe, e eu tenho certeza que ali a gente constrói a nossa sorte todos os dias, trabalhando. Tenho certeza que Deus fez o plano perfeito, e a gente só segue o plano. Então, eu tenho certeza que é Deus quem faz o nosso planejamento todos os anos, todos os começos de ano a gente faz um planejamento com os nossos colaboradores e a gente se alegra quando eles conquistam aquilo que eles colocaram no papel e quando a gente olha no final do ano e vê que tudo aquilo se realizou, não só os sonhos deles, mas os nossos também, os planos que a gente tinha para os nossos alunos, quando a gente vê as conquistas dos nossos alunos também. Eu acho que a maior gratificação do trabalho está aí, em ver as pessoas conquistando, os nossos alunos, os nossos colaboradores, transformando as suas vidas. Quando a gente olha para essa comunidade e a gente consegue enxergar que nós começamos em São Miguel Paulista com muitos alunos de comunidade de São Miguel Paulista, quando nós olhamos para os nossos alunos e enxergamos que eles mudaram de vida através de um projeto que começou na comunidade, eu não consigo imaginar onde nós podemos chegar. Eu só sei que eu quero estar onde Deus me colocar, onde Deus nos plantar, nós vamos florescer. Então, como a gente já disse, a favela foi pro mundo. Então eu imagino o IOPEN da favela pro mundo. Eu também morei em comunidade, né? Então, eu nunca duvidei que quem nasce na comunidade não pode chegar em lugar nenhum. Sempre tive os meus pais que me incentivavam muito. Mas hoje nós temos alunos que têm essa dificuldade, que a família não apoia, de que as pessoas não apoiam, que quem está com eles não os incentivam. E essa música é o incentivo que os nossos alunos precisavam. Porque seja você sozinha, sozinho, seja você com quem você esteja, saiba que você não precisa de ninguém além da sua força de vontade e de quem está lá em cima torcendo por você, acreditando no plano perfeito que ele já fez para sua vida, para você sair da favela para o mundo. A favela, a comunidade, seja lá o que for, ela sempre vai prevalecer. E ela sempre vence. E aí, galera, tudo bom? Eu sou o Vitinho, sou compositor de Fortaleza, tenho 24 anos e estou desde 16 nesse ramo.
E tamo junto, tamo aí. Tem Tarrocheira do Barão da Pisadinha. Hoje tem o Pai Itaon, que é a música nossa, do nosso artista. Perigosinho da Cláudia Leite. Tem naquele mesmo bar do Chão de Avião, Crise de Saudade de Léo Santana. E La Paz de Saudade de Zé Novaes. Tem vários aí. Meu primo Rafael falou assim: rapaz, tô com o Ícaro aqui. Cara, gente boa, vamos recepcionar ele em Fortaleza? Vamos. Se encontramos eu, o Ícaro e o Rafael lá na Crocobeat. Começamos a conversar, entramos no assunto de música. Ele perguntou: Vitinho, com quem você trabalha hoje? Eu falei: rapaz, eu trabalho com forró, sertanejo e tal. E você gosta? Gosta. Mas você escuta o quê? Eu falei: rapaz, assim, eu não escuto forró porque já trabalho com isso. Eu escuto muito rap. Ele: você tem vontade de fazer um rap? Eu falei: rapaz, é meu sonho. Ele falou: vou realizar seu sonho. Eu falei: pois vamos. Vamos colar. Se reunimos em Fortaleza um dia depois e começamos os trabalhos, né? Quando o Ícaro começou a me apresentar as propostas, que me enviou vídeos, né? Me enviou áudios, me enviou tudo que no conjunto era a favela pro mundo, aí foi. Eu falei: rapaz, tô dentro, nós vamos gerar esse negócio aí pra cima e cuida. Baixamos um aplicativo lá que tinha umas batidas, umas paradas, aí começamos a mexer. Começamos eu e o Ícaro a formular a letra, o Ícaro falando exemplos que da própria Open, e eu ouvindo os exemplos e a gente fazendo. Foi criando, criamos as músicas, criamos a fala, criamos tudo e ficou um conjunto muito massa. Minha realidade era outra, né? Eu conhecia outro mundo, nunca tinha vindo da Open. Hoje eu vim, conheci uma galera. Os exemplos são emocionantes pra... São todos... É louco, arrepia. E, tipo, depois de que eu conheci aqui o Open, tudo mudou. A gente vai vendo a vida de outra forma, sabe? A gente vai vendo que aquilo ali que a gente vive não é só aquilo ali. O mundo é bastante grande e tem muita coisa para se conhecer. Ninguém começa de cima. Todo mundo começa de baixo e daí você tem que ver os exemplos de quem já deu certo. Não é porque você mora na favela, que você mora na comunidade, você mora em algo assim, que você precisa se dar por vencido. Você tem que batalhar, correr atrás do que você quer, entendeu? O mundo é grande, tem várias oportunidades, o sol nasce para todo mundo. Você pode, você vai vencer. É só você acreditar em si mesmo, confiar em Deus e jogar pro ar. E vai pra cima. Eu tô bastante ansioso. Desde quando eu e o Ícaro já, tipo, a gente combinou, vai ser essa data aqui, você vai vir pra São Paulo. Nesse período eu pensei: rapaz, vamos botar esse negócio pra andar, eu tô muito ansioso. E assim, a ansiedade só vai passar quando a gente ver tudo pronto, né? A gente já sabe como vai ficar, mas é muito melhor ver o gosto de tudo pronto, né? A gente tá na expectativa aqui muito grande. E aí, galera, tudo bem? Presidente Ícaro Silveira na área, bora trocar uma ideia. Quando eu tive a ideia, projeto que se chama Da Favela pro Mundo, foi quando eu tava vendo algumas reportagens, algumas matérias sobre a Copa das Favelas. E aí a gente percebe que quando se trata de trabalhos socioculturais, trabalhos de comunidade, sempre estão voltados ao esporte. Dificilmente você vê aí alguma matéria, algum projeto que traz, através da educação, mostra a mudança que a criança pode ter dentro de uma comunidade. E aquilo começou a me incomodar, porque não existe só o esporte, não existe só a música, que muitas das vezes voltado para o funk e ostentação. E tanto o esporte quanto o funk e ostentação são duas realidades totalmente distantes do que a galera realmente vive aqui atrás na comunidade, que é onde nós estamos hoje. E foi quando começou a me incomodar e falou: pô, peraí, vamos mostrar para essa galera, através da favela para o mundo, o que, que realmente pode trazer de conteúdo para eles, só que através da educação. Porque a pessoa que se dedica um pouco mais através dos estudos, da educação, a pessoa que faz um curso, busca um treinamento, busca um concurso público, que não é muito distante, é só a pessoa se dedicar e estudar para aquilo. Diferente de muitas das vezes, através do futebol, do funk e ostentação, que a pessoa tem que ter muito dom ou muita sorte. Quando a gente fala de projetos educacionais dentro de comunidade, a gente mostra realmente qual é o passo a passo que a pessoa pode buscar para transformar a realidade dela e da família dela. Por isso que eu tive a iniciativa, junto com toda a equipe do Iopen, para ter um projeto social que se fala Da Favela para o Mundo, onde a pessoa vai poder se enxergar naquela situação e que não é uma realidade distante ou quase que impossível dela alcançar. Por isso toda essa loucura que vocês estão vendo aí. Por que Da Favela para o Mundo? Se você observar as comunidades mais conhecidas aí pelo Brasil, você sempre vai ver um campo de futebol, uma quadra de futebol no centro da comunidade, que é uma das poucas atividades que as crianças podem desenvolver para conseguir se parecer um pouco e ficar com a mente um pouco mais tranquila. E a minha cabeça, o que, que ela gira? Se você lembrar da história do Gabriel Jesus, ainda quando criança, no Jardim Peri,
Foi jogador do Palmeiras, jogou em outros clubes e hoje é conhecido mundialmente através do futebol. Eu consigo visualizar nitidamente uma criança, independente se é um menino ou uma menina, dentro desse campo de futebol, dentro dessa quadra, fazendo um olhar ali em 360 graus e ele podendo ver ali a mão de Deus ou acreditando que o universo pode conspirar ao favor dele. Então, por isso que eu penso nessa frase, da favela para o mundo. Porque se essa criança acreditar, porque independente se você nasceu, cresceu ou ainda está dentro da comunidade, isso não te faz uma pessoa menor ou pior do que as outras. Muito pelo contrário, porque a gente tem consciência de que existe o caminho certo, existe o caminho errado, e dentro de comunidade existe sim muitas famílias e pessoas de bem que só precisam de um caminho, de uma oportunidade. Então, quando eu falo da favela para o mundo, é para que essas pessoas que estão aí nos assistindo, nos ouvindo, tenha uma gota a mais de esperança, que possam acreditar na mudança e que independente de onde você está ou como você está, a educação pode te transformar. A educação pode mudar a sua moradia, a sua família, a sua condição, independente para onde você veio ou para onde você vai. Mas se o seu pensamento é correr pelo certo, da favela para o mundo, e eu tenho certeza que a educação pode te fornecer essa mudança de vida que tanta gente espera. Vendo todo esse projeto da forma que aconteceu, a dedicação de cada um dos integrantes da nossa equipe, a minha vontade é que o projeto, a música da Favela para o Mundo, ela possa entrar dentro de cada lar da família brasileira. Desde o pequeno ao grande, desde o escasso ao que tem muito, mas que essa música seja uma mensagem de motivação, seja um renovo de esperança e que as pessoas possam entender que através da educação ela tem condições de mudar de vida. Porque, como diz no refrão da música, olhando para o céu, eu vejo o meu futuro. Da favela para o mundo, da favela para o mundo. Eu sei de onde eu vim e eu vou conquistar tudo. Da favela para o mundo, da favela para o mundo. Essa mensagem, se entrar dentro do coração de cada uma das pessoas que estão nos ouvindo aí, você vai entender que existe sim a possibilidade de mudança. Porque aquilo que você quer, aquilo que você acredita ser, é só questão de tempo para acontecer. Então nunca deixe com que, mesmo que seja uma pessoa de sangue, olhar para você e falar assim, você não vai conseguir, você nunca vai alcançar uma coisa como essa. Lembra de onde você veio e para onde você vai. Quando você olhar para o céu, você vai ver que é de lá que vem aquilo que você precisa e você nunca vai esquecer. Da favela para o mundo, da favela para o mundo. Você tem quantos anos, hein? 29, né? Tenho 29 anos. Pode falar isso, né? Pode. O que é que o Ícaro de 29 falaria para o Ícaro de 19 hoje? O que é que ele falaria? Na realidade, eu vou partilhar com vocês a mesma pergunta que eu recebi aí. Você, enquanto adulto, se tivesse a oportunidade de se encontrar com a criança que você foi um dia, o que você diria pra ela? E se hoje eu tivesse a oportunidade de voltar a encontrar o Ícaro quando criança um dia, eu só ia falar pra ele, cara, não desista e valorize as pessoas de bem que estão ao seu redor. Você não tem noção do que o futuro te guarda lá na frente. Continua sem desviar do seu foco. Não é nem para a esquerda, nem para a direita, é para frente. E nunca abra mão dos seus valores, que é Deus, família e muito trabalho. Só por essas três coisas você vai ter condição de chegar onde você chegou. Então, garotinho, continua, continua que o sucesso está reservado e te esperando lá na frente. Não meça esforços, só continue fazendo aquilo que você foi chamado para fazer. Ah, mas tá difícil, ah, mas que isso ou que aquilo. Quem disse que seria fácil? Só lembra que teve um cara que passou pela terra e falou um dia que as tuas obras serão maiores do que a minha, mas nesse mundo tereis aflições. Então continua, não para. Lembra que se você veio para essa terra, se você tem condições de respirar, se coloca de pé e vai fazer o que você tem para fazer. É isso que eu diria para aquela criança lá atrás. Olhando para o céu, eu vejo o meu futuro. Da favela pro mundo, da favela pro mundo. Eu sei de onde eu vim e eu vou conquistar tudo. Da favela pro mundo, da favela pro mundo.
ela pro mundo.